Esse ano já? Quem tá rindo é meu irmão, isso, cara. Hein? Quem tá rindo é meu irmão, isso. Paulo. E Paulo, meu irmão. Paulo lá de baixo? Sim. A respeito. Hein? Não, falei. Que dia que ele tá caído, tava caído. Cuidado, cara, que coisa, cara. Ele tá caminhando? Acho que não vou jogar nada, não, pô. Vamos olhar pra mulher pegar na mão, cara. Cuidado aqui, ele. Uma vida ali muito bonita. Vamos lá? Hein? É pertinho ali, pô. Onde é que ele pegou a rede? Lá em cima daquela pedra lá. Vai com o pé do carro. Foi. Vamos tirar a foto aqui? Vira pra cá. Vira aqui a beca. Não! Esse logo tu aqui, chega pra cá. Não, mas tira com o meu, eu já levo direto. É, chega pra cá. Aí você tá carregando? Chega pra cá. Estou com muito orgulho, cara. Vem pra cá. Eu vou tirar aqui. Aí, deixa eu tirar o tiro aqui. E tu, vai tirar tu não? Não, tira com aqui. Aí. Feia. Meu Deus do céu. Agora que o pé de palha tá bonito. Não pede pra também? Tá bom. Pegar mais longe, você vai pegar o negócio? Eu tava pegando, cara. Tá não. Fica aí. Já tava pegando, você tá.
Agora tá. Agora tá, viu? Aí, negão. Negão, e essa bucha aí, negão? Essa bucha tá bonita. Dentro da serra, né? Do Edmilson. Vai tirar uma vida para ganhar dinheiro ali, né, cara? Tá com a casa, não tá? Sim.
viagem, hein? E eu podia fazer a minha tapelinha lá no final? É? Geraldo. E eu vou poder fazer minha tapelinha lá no final? Você não vai dar pro outro? Você vai dar pro outro, né? Você vai nada, pai. Vai não. A parcela eu vou dar bem. Aí é certo. E o cara não pode nem ruim. Olha a pena sozinha aí. Boa tarde. É muito bom ficar com o corpo. Eu comi e tal. Mas é melhor do que o gandu. Acho que o gandu é show. Assim que eu comprar, vou levar pra ela. Mais aí, vai ver. Falta só o terceiro, meu noval. Falta, não pode falar mais no look do bicho, né? Look do bicho, aquele look do bicho. Mas não é gente, não, cara. Olha, look me diz que é óleo. Olha pra mim. É, cara. Look me diz. Que raio. Aí quando ele vai, look, já que vai sair, cara. É um miabo de mim. Não me aguento, não. Mas não é babeiro, cara. Não, você é vaqueiro. É, lindo é vaqueiro. Vaqueiro. Ih, legal, aquele sinuca do olhinho, legal, assim, pega o tanto. Meu amigo, eu tô vendo a diferença agora grande, cara. Não, o mundo se gostou, né? Ficou com muito orgulho. Oi? Tá pouco, hein? É.